Oi, oi, gente, tudo bem? Eu sou a Maria Figueiredo e hoje temos mais uma ideia utilizando o CD. Se você é novo aqui no canal, aproveita para se inscrever, ativar o sininho de notificações e deixar o seu like e vamos conferir a ideia. E vamos precisar de um CD velho, rolo de fita adesiva e um marcador. Olha só, vamos posicionar o rolo de fita bem no meio aqui do CD e vamos fazer a marcação. Finalizado, nosso CD vai ficar desse jeito e agora é só cortar nessa parte marcada. Finalizamos e vamos trabalhar somente com essa parte do CD e vamos decorar utilizando fita de cetim. Comece passando a cola quente nessa parte aqui de trás do CD, bem nessa parte que nós cortamos, para dar um acabamento entre uma ponta e outra. E vamos passar a cola quente também na frente para fixar melhor essas duas partes do CD. E nós vamos agora passar essa fita por dentro do CD. E vamos continuar fazendo o mesmo procedimento em volta de todo o CD. E se esta é a sua primeira vez aqui no canal, aproveita para se inscrever e ativar o sininho para sempre receber os meus vídeos. Temos muitas ideias bacanas aqui para você aprender, ideias de lembrancinha, reciclagem, então se inscreva e ative o sininho. E aqui já estamos finalizando o nosso trabalho e vou passar mais um pouco de cola quente nessa parte para fixar bem. Ah, e lembrando que você deve apertar bem a fita de cetim para ficar bem firme no seu CD, ok? E nesta parte aqui nós vamos recortar o excesso e vamos finalizar colando com a cola quente. Finalizado, agora vamos decorar utilizando meia pérola e cola instantânea para artesanato. Primeiramente, eu posicionei a meia pérola aqui no meu CD, é um adesivo autocolante, mas eu não vou confiar nesse adesivo. Eu vou passar aqui um pinguinho da cola instantânea para artesanato, olha só, é somente um pouquinho, tá, gente? E aí, com todo cuidado, você vai colar. Por quê? Porque a cola instantânea, ela pode manchar a fita de cetim. Então, você precisa passar somente um pouquinho e colar com todo cuidado. Você pode utilizar também a cola quente, mas eu preferi a cola instantânea. Essa cola instantânea que eu estou utilizando, ela é número 3 da Tech Bond. E eu fiz dois desse. E agora vamos decorar esse palito de churrasco. Novamente, vamos passar a cola quente e colar a fita de cetim. E em seguida, nós vamos decorar aqui em volta de todo o palito. Finalizando, recorte o excesso e cole com a cola quente. E para decorar o palito, eu vou utilizar essa flor em EVA, eu comprei ela desse jeito, vou retirar essa parte de trás e vamos colar a flor agora diretamente no palito. Ah, e aqui no canal também eu ensino a fazer outras flores em EVA, você pode acessar aqui os links que eu vou deixar na descrição do vídeo. E para finalizar eu vou colar essa outra parte aqui de trás para dar um acabamento. E a ideia está pronta, e olha só que lindo que ficou esse prendedor de cortina feito com CD usado. E aí, o que você achou da ideia? Se gostou, não esqueça de deixar o like nesse vídeo, se inscreve aqui no canal se você ainda não for inscrito, faça parte dessa família Artesanato Maria Figueiredo, me siga lá no Facebook e no Instagram, ok? Vou esperar por todos vocês. E veja como fica a linda ideia aqui na cortina. Então é isso, pessoal, obrigada pelo carinho de sempre, um beijo bem carinhoso para todos vocês e até o próximo vídeo, fiquem com Deus, tchau, tchau!